Olá, o Justiça em Questão de hoje fala sobre serviços bancários. Segundo o Conselho Nacional de Justiça, os bancos são os campeões de queixas e ações judiciais no Brasil. Conheça o sistema eletrônico responsável pelo controle da pena de mais de 20 mil presos em Minas Gerais. Uma iniciativa do Judiciário Mineiro tem impulsionado a construção e a reforma de fóruns em todo o estado. Nesta edição, contamos a história de um magistrado que parece ter saído das páginas de um livro. O JQ traz também decisões judiciais de destaque no estado, a história das comarcas mineiras. Fique com a gente, nossa edição começa agora. Execução orçamentária eficiente, melhor estrutura de trabalho para magistrados e servidores e melhor atendimento ao cidadão que busca a justiça. Como essas transformações são possíveis? O Tribunal Mineiro tem apostado na construção e na reforma de fóruns no estado. Um prédio inaugurado há 40 anos. Nesse tempo, a demanda aumentou e as secretarias foram ficando apertadas. Entre o cidadão que precisa de atendimento e o servidor, um balcão bem rente à porta. É quase impossível se mexer. Com uma média mensal de 1.800 a 2.000 novos processos e um público externo de 900 a 1.200 pessoas por dia, o Fórum de Contagem tem o grande desafio de manter a estrutura em pleno funcionamento. Hoje nós somos divididos em 6 prédios, mais o galpão do arquivo. Isso para mim fazer a gestão disso com transporte, gasto, com aluguel, transporte. E outra coisa que é terrível aqui na comarca de Contagem é a capacidade elétrica. Hoje, se o dia estiver quente, a gente ligar todos os ar-condicionados e dependendo do número de audiências, a gente corre um sério risco de queda de energia. Para quem passa todos os dias pelos corredores do atual Fórum de Contagem, representando o cidadão que busca justiça, a expectativa por uma mudança só aumenta. Essa situação vivida pela comarca de Contagem está perto do fim. O plano de aceleração de obras assinado pelo presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, desembargador Herbert Carneiro, prioriza a construção e a reforma de fóruns no estado, com adoção de arquitetura padrão de edificação, transformando definitivamente para melhor a realidade das comarcas. Bem, o tribunal tem hoje um aporte de recurso para investimento que está nos possibilitando traçar até 2024 um cronograma de obras, de construção, ampliação de reformas de prédios, de fóruns, pelo estado de Minas Gerais inteiro. Canteiros de obras em intenso funcionamento, uso de sistemas construtivos sustentáveis e adaptáveis às mudanças futuras. Prédios que ficam prontos e trazem muito mais que ambientes bonitos. Mostram o comprometimento com a entrega de uma justiça mais acessível para o cidadão. Na gestão atual, presidente Herbert Carneiro, a gente tem uma expectativa de completar 11 obras já entregues. Então já temos 9 obras e tem mais 2 de grande porte para serem inauguradas até o final da gestão. Eu falo obras de construção. A gente está prevendo aí, só de obras de acessibilidade, em torno de 170 obras de adaptação dos prédios para acessibilidade. E até o período de 2023, a gente prevê um pedido de obras de construção e reformas no interior em torno de 64 obras novas previstas no plano. A previsão para o término das obras do novo Fórum de Contagem é abril de 2018, em um terreno de 38 mil metros quadrados e 22 mil metros de área construída, tem uma estrutura para atender até 46 varas judiciais. A gente fica emocionado. É gostoso a gente ver que a união de forças está trazendo essa benesse para a comarca de Contagem, que é uma comarca tão sofrida. Os resultados do plano de aceleração de obras já podem ser vistos pela população de Divinópolis, com o novo fórum inaugurado em 27 de abril deste ano. O atendimento, que estava dividido em 8 prédios, passou a ser concentrado em apenas um. Além do enorme gasto com locação de imóveis, a gente ainda gastava com transporte, vigilância nesses locais todos, deslocamento de servidores diariamente, os veículos do tribunal circulando entre esses vários locais para levar e trazer expediente. Isso demandava um dispêndio muito grande e uma dificuldade até de administrar o serviço.
E também, nesse caso, a população, onde comparece, onde não comparece, isso tudo gerou uma graminha muito grande. E em Patos de Minas, a justiça também já está de casa nova desde o dia 5 de maio. Os órgãos do judiciário eram divididos em 3 locais. Então, isso dificulta muito a prestação judicial, as instalações eram precárias, não podia investir em tecnologia porque o prédio era tombado. Então, hoje, com essa estrutura, essa logística aqui, então nós temos condições de realmente dar, com o aparelhamento que o tribunal está nos proporcionando, e essas condições, realmente o resultado só pode ser positivo. Todos os resultados obtidos serão multiplicados dentro do cronograma do plano. Existe uma concentração de vários setores do Tribunal Mineiro em prol de uma justiça mais acessível e eficiente. A nível de contrato, a nível de licitação, a nível de engenharia, nós temos condição de lançar um número significativo de editais por mês, contemplando mais comarcas, todas naturalmente necessitadas de construção de fórum, e ter uma projeção que nós fizemos até 2024 de atingir quase que a totalidade das comarcas do estado de Minas Gerais com construção, ampliação ou reforma de seus prédios de fórum. Aqui no Justiça em Questão, a gente descomplica o juridiquês. Nesta edição, o quadro ABC do Judiciário explica o que é uma ação popular. Ação popular, eu já ouvi falar, mas não vem na cabeça aqui muito, não. Ué, eu acredito que seja uma ação conjunta, né? De interesse da população, público, né? Do público da população, junto à Câmara Municipal. Deve ter em conjunto, né? Alguma coisa que seja de interesse do público, né? É tipo manifestação. Ação popular tem alguma coisa a ver com o Ministério Público, quando eles querem encaminhar algum tipo de ação e aí a partir disso que se cria alguma coisa, é isso? A ação popular permite a qualquer cidadão acionar a justiça para buscar a reparação de prejuízos causados ao patrimônio público, histórico-cultural, ao meio ambiente ou à administração pública da União, dos estados e dos municípios. Por meio da ação popular, também é possível pedir o julgamento dos responsáveis pelo prejuízo causado. Está prevista no artigo 5º da Constituição Federal e é regulada pela Lei 4.717, de 1965. Daqui a pouco, o Justiça em Questão fala sobre bancos e o direito do consumidor. Segundo um levantamento feito pelo Conselho Nacional de Justiça, o setor bancário foi o que mais concentrou queixas de consumidores levadas ao judiciário. Voltamos em instantes. Os brasileiros não andam muito satisfeitos com os serviços oferecidos pelos bancos do país. Segundo o Conselho Nacional de Justiça, o setor foi o que mais concentrou queixas de consumidores levadas à justiça. O levantamento foi produzido pelo Departamento de Pesquisas Judiciárias do CNJ. A reclamação de direitos envolvendo instituições financeiras representou 39% do total de ações relativas a direitos do consumidor em 2016. Nossa equipe esteve no Juizado Especial para fazer um teste. Foi uma relação bancária, né? Uma relação de consumo. Banco. Foi com o banco. Restrição no SPC Serasa, né? Uma das possíveis causas para a judicialização dos problemas bancários é a quantidade de contas abertas. Segundo números do Banco Mundial, entre os anos de 2011 e 2014, o percentual da população brasileira que possui conta em banco aumentou de 56% para 68%, média maior que a de países da América Latina e Caribe. Entre as principais queixas está a inclusão do nome dos clientes em cadastros de restrição. As principais reclamações que nós temos são cobrança indevida, negativação do nome, serviços não solicitados, como venda de seguro, como envio de cartão de crédito, como aumento do limite e o encerramento de conta. As pessoas acham que estão abrindo uma conta salário, mudam da empresa e imaginam que automaticamente aquela conta será encerrada. Só que no momento que ela abriu a conta, ela assinou vários documentos, ela fez LIS, ela pediu cheque especial,
ela pediu cartão e não se atentou para isso. Então, a conta continua, mesmo que ela não receba mais o salário por ali, a conta continua funcionando e gerando débitos. E acaba negativando o nome que a faz vir até nós. A juíza afirma que existe uma dificuldade em resolver as questões diretamente com os bancos. Tenho percebido que no primeiro momento, quando elas deparam com algo que elas pensam estar incorreto, elas ligam para o banco. Tanto assim é que os bancos trazem várias gravações para a gente ouvir. Só que, na maioria das vezes, não é resolvido o problema nessas ligações. E elas chegam com vários números de protocolo. Procuramos o Banco Central, que orienta e fiscaliza as instituições. O BC se manifestou por meio de nota, afirmando que tem fortalecido as ouvidorias. No e-mail, o diretor de relacionamento institucional declarou que os bancos e instituições financeiras devem atuar com efetividade na indução da melhoria dos procedimentos bancários que sejam recorrentes e gerem conflitos. Muitos dos consumidores, na maioria, são pessoas simples que tentam resolver com o banco, mas o atendimento, o pré-atendimento no banco é muito ruim. Eles não têm um saque, eles não têm um departamento próprio para ouvir o consumidor, para anotar o problema, para dar uma resposta a tempo e a modo. Eles só passam um número de protocolo e vão postergando a resposta. Com isso, muitos consumidores acabam se irritando e falam: agora eu quero também meu dano moral. De acordo com o levantamento, 67% dos fornecedores foram condenados a pagar indenização por danos morais. Esta é mais uma prova de que a conversa entre bancos e clientes não tem apresentado bons resultados. Não fizemos acordo. Como os juizados especiais recebem a maioria das demandas, a lei propõe que eles conversem e tentem chegar a um acordo. Política da Lei 9.099/95, a gente tentar um acordo. As audiências são feitas com conciliadores, que são estudantes de direito, eles ouvem as partes e tentam entre elas, ou com o auxílio deles também, propor uma melhor solução. Em nota, o Banco Central afirma que a judicialização não é desejável para nenhuma das partes. Por isso, aposta na informação dos consumidores como forma de evitar processos. Só que, para o problema ter solução, é preciso um detalhe a mais. E o que a gente costuma dizer, o acordo, ambas as partes têm que cederem. Bom, a gente esperaria sempre mais devido ao constrangimento que passei, né? Mas está de bom tamanho, resolveu e o que importa. Em Minas Gerais, cerca de 20 mil presos têm as penas monitoradas por um sistema informatizado. O Sistema Eletrônico de Execução Unificado é uma plataforma que reúne dados de detentos dos regimes fechado, aberto e semiaberto. A repórter Silvana Monteiro conversou com o juiz auxiliar da presidência do Tribunal Mineiro, Thiago Conago, sobre a implantação do sistema no estado. Doutor Thiago Conago, como funciona aí o Sistema Eletrônico de Execução Unificada? O sistema é uma plataforma eletrônica que se caracteriza basicamente por transformar todo o acervo físico de uma vara de execuções em um acervo eletrônico. Isso faz com que todo o processo judicial de cumprimento de penas assuma uma forma unicamente eletrônica. Isso viabiliza que o juiz e todos os atores do processo disponham de ferramentas essenciais para assegurar a celeridade na tramitação. Certo. De acordo com o presidente do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, desembargador Herbert Carneiro, esse sistema também contribui para a humanização da pena. Como isso funciona? O sistema é fundamental nesse aspecto, tendo em vista que ele estabelece rotinas e ferramentas que asseguram que ninguém ficará preso por prazo superior ao devido. Nesse cenário, o sistema acaba refletindo numa transferência de responsabilidade ao sentenciado, que passa a identificar que, sem o cumprimento rigoroso dos requisitos de comportamento adequado, ele vai ter uma penalidade reconhecida, o que vai prejudicar a sua soltura. Nesse aspecto, e portanto, aumentando a responsabilidade do sentenciado para o cumprimento da pena, e assegurando que ele, se tiver bom comportamento, não ficará preso além do tempo devido, o sistema tem uma consequência direta na humanização do cumprimento das penas, sobretudo as privativas de liberdade, as de prisão. Certo. O
sistema já está operando aí em mais de 10 comarcas. Quais são os planos de expansão? O sistema tem cotidianamente demonstrado resultados muito bons. Isso faz com que os planejamentos sejam efetivamente alterados e modificados para assegurar que ele seja o quanto antes disponibilizado a todos os juízes do Estado de Minas Gerais. Nesse cenário, o planejamento inicial era de 5 comarcas, ele já foi ultrapassado. Em seguida, foi feito um novo planejamento para 34 comarcas e o presidente recentemente aprovou um novo planejamento para alcançarmos até 50 comarcas no final do primeiro semestre de 2018. Esse novo cronograma pode assegurar que praticamente todas as comarcas que têm 200 pessoas encarceradas terão processamento integral na modalidade eletrônica. Isso fará certamente com que nós tenhamos mais de 50 mil pessoas cumprindo pena em modelo exclusivamente eletrônico. E veja, a celeridade desse processo tem sido tão grande que nós prevíamos hoje estarmos com alguma coisa como 18 mil pessoas cumprindo pena no sistema eletrônico e hoje já temos mais de 25 mil pessoas cumprindo pena nesse sistema. Confira no próximo bloco a história de um magistrado mineiro que é um exemplo de superação. Fique conosco, Justiça em Questão volta já. Estamos de volta com Justiça em Questão. Fique agora com as sentenças que foram destaque no Tribunal de Justiça de Minas Gerais. É hora do giro de decisões. Um motorista que atropelou e matou uma pedestre em Sacramento, no Alto Paranaíba, foi condenado a indenizar os filhos dela em R$30 mil. O condutor dirigia em alta velocidade e jogou o carro de propósito em cima da calçada. Ele tentava atingir um homem, mas acabou ferindo a pedestre, que passava pelo local. A 16ª Câmara Civil do TJMG considerou o sofrimento dos filhos da vítima e aumentou o valor da indenização de 15 para R$30 mil. Racemig vai indenizar uma moradora de Viçosa, na região Mata, em R$ 3.500 por danos morais e materiais. A companhia demorou mais de um mês para fornecer energia elétrica no novo imóvel da consumidora. Por causa do atraso, ela teve de pagar mais um mês de aluguel e não pôde se mudar para a casa própria. A juíza Natália Leite afirmou que houve falha na prestação de serviço e determinou o pagamento de indenização. Um ex-prefeito de Onça de Pitangui, na região central, foi condenado por autorizar a compra de remédios sem licitação. O político alegou que comprou os medicamentos em caráter de urgência para atender a população. O juiz Leonardo Demaceno condenou o ex-prefeito a pagar 3 salários mínimos à justiça e prestar serviços à comunidade por 3 anos. O Justiça em Questão conta a história de um magistrado mineiro que daria um filme. Para se tornar juiz, Antônio Francisco Gonçalves passou por uma série de provações, da infância simples a uma doença grave. Veja só. Antônio Francisco Gonçalves é o juiz da comarca de Itabirito. Responde pela 2ª Vara Civil, Criminal e de Execuções Penais. É até possível encontrá-lo no fórum, mas ele gosta mesmo é de trabalhar junto à comunidade. Por isso, nas comarcas em que passou, fez questão de levar as audiências e julgamentos até os municípios de origem. Lembranças do início da carreira que ele ainda conserva. A ideia de levar o júri, fazer os julgamentos fora do fórum também, tem essa finalidade também, de mostrar para a sociedade, principalmente quando é um caso que aconteceu na zona rural, da gente levar para a zona rural para eles verem a aplicação da justiça ao caso. Ele é o segundo dos 10 filhos de um casal de origem humilde do Vale do Jequitinhonha. Antônio ajudava o pai, que era pedreiro, até que um acontecimento deu rumo ao destino do garoto. Eu tinha simplesmente que colocar o saco de cimento no carrinho e descer em linha reta. Com muito sacrifício, pus no carrinho de mão e, em vez de vir em linha reta, eu fui no sentido contrário, para depois voltar. Meu pai, acho que ele viu, ficou tão chateado comigo,
e foi ao meu encontro. No meio do caminho, ele me empurrou. Então, eu tomando um banho, né, eu ouço meu pai reclamando com a minha mãe, falando: "Sô Maria, hoje o Antônio me fez muita raiva, né? E eu não tive jeito, eu tive que dar um empurrão nele lá no Antônio no serviço, né? Esse menino acho que não vai dar certo, né?" E aquilo me marcou muito, né? A partir daquele momento, eu passei a estudar. Antônio descobriu a vocação para o direito. No ano 2000, começaram as provações da vida. 2000, então, é o ano que eu ingresso na magistratura. Parece estranho, mas foi o meu melhor ano, porque eu tive um câncer no estômago. A cirurgia foi um sucesso, mas nem deu tempo de comemorar. Foi preciso voltar ao hospital poucos dias depois da alta. A prova do concurso se aproximava. E aí? E faltando 5 dias, preocupado como eu iria fazer essa prova numa enfermaria, chega no meu leito uma equipe médica do Hospital das Clínicas, né, com aquele ar de preocupação, e me dá a notícia que eu estava com uma infecção hospitalar. Teria que ir para um quarto isolado, né? Eu, naquele momento, eu dei graças a Deus. Era tudo o que eu queria. Eu precisava de um ambiente para fazer prova. Ele fez a prova no hospital, fiscalizado por Idalmo, que precisou manter o isolamento absoluto do candidato durante a prova. Nem a esposa de Antônio podia visitar. Dessa fiscalização era proibido qualquer interlocução, qualquer movimentação dentro do quarto dele. A esposa dele chegava, me entregava essa sacola com a roupa dele de trocar, né? Foram uns 4 ou 5 dias de prova. E neste momento ela não conseguia vê-lo. Entregava para mim a sacola e essa sacola era repassada para ele no momento do término da prova. Antônio foi aprovado. Mas o ano ainda traria surpresas. 2 meses após se tornar juiz, a mesma doença que ele derrotou acabou levando o pai. Hoje, Antônio leva consigo os ensinamentos de seu Zé Baiano, lições sobre o trabalho e sobre a vida. Por isso, nas horas vagas, ele se desliga do trabalho. Eu, depois das 18 horas, né, eu vou fazer as minhas atividades. Eu vou pôr o tênis, eu vou para a minha aula de pintura, vou fazer um pilates, né? Vou, às vezes, descer aqui para a praça mesmo, né, bater papo. E assim ele vai se aproximando da comunidade, com as atividades de lazer e através de projetos, como Conhecendo o Judiciário. O convite feito aos alunos de um instituto de Itabirito para conhecer melhor esse universo deixou o diretor tão feliz quanto os estudantes. Nós percebemos que os alunos, depois que eles voltam dessa experiência do judiciário, eles voltam assim encantados com o que eles veem lá, com o profissional que ele encontra, né, no trabalho, com o papel do juiz, o papel do promotor. O ano passado, só para citar um exemplo, nós tivemos 6 alunos que prestaram o vestibular e hoje estão cursando a faculdade de Direito. Então, para nós, foi uma alegria muito grande. Ana Esther foi aluna do Instituto e hoje cursa Direito. Para ela, estar em contato com a personalidade do juiz Antônio Francisco mudou o conceito que tinha sobre a atuação de um magistrado. Mudou porque eu tinha uma visão muito séria daquela pessoa que não te cumprimenta, aquela pessoa que está acima de todos, aquela pessoa que vai olhar o ponto de vista dela e está tudo certo. Mas quando eu cheguei lá, eu vi que não é assim. Que você ser juiz é muito mais que você dar uma lida no papel e falar: "A lei é essa." Não. Você tem que ter uma compreensão das duas partes, você tem que compreender o que para a sociedade vai ser melhor, vai ajudar mais. E você tem que ter um certo entendimento disso, porque não é um médico que você está cuidando da saúde, mas é o futuro de uma pessoa. Mesmo atuando em casos polêmicos, como o julgamento de Érica Passarelli e a cassação do então senador Murilo Badaró, Antônio não perde a leveza. Prefere acreditar na humanidade entre as pessoas, sem se contaminar pelo poder do cargo. O desembargador José Antônio Braga, né, ele fala o seguinte: juiz não é Deus, né? Juiz, ele julga os atos das pessoas. Se eu possuo uma respeitabilidade dentro da comarca de Itabirito, é muito por essa seriedade no trabalho que desenvolvo, sem deixar de conviver no meio social.
O Justiça em Questão também está na internet. O conteúdo desta e de outras edições pode ser acessado no portal do Tribunal de Justiça. Clique na área Imprensa e depois em Justiça em Questão, ou veja pelo canal no YouTube. Comente, proponha temas e participe do nosso programa. Envie um e-mail para justiçaemquestão@tjmg.jus.br. Um grande abraço e até a próxima edição.